A número regimental, declaro aberta a primeira reunião ordinária da Comissão de Transporte, Comunicação e Obras Públicas da primeira sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura. A presidência solicita que as deputadas e os deputados façam seu registro biométrico no terminal. Para tanto, aperte o comando registrar presença e posicione a digital no leitor, observando a presença, se a presença já foi computada. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício da Companhia de Saneamento de Minas Gerais, prestando informações relativas ao requerimento de número 10.881 de 2022, publicado no Diário Legislativo de 29/12/2022. Ofício da Polícia Militar de Minas Gerais, prestando informações relativas ao requerimento número 11.564 de 2022, publicado no Diário do Legislativo de 23/12/2022. Ofícios da Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, prestando informações relativas aos requerimentos de número 12.396, 12.399, 12.400 de 2022, publicados no Diário do Legislativo de 27/1/2023. Ofícios do Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem do Estado de Minas Gerais, prestando informações relativas aos requerimentos números 2014, 2.400, 2.401, 2.403, 12.404 e 12.406 de 2022, publicados no Diário Legislativo de 27/1/2023 e de 9/2/2023. Ofício do vereador Rodrigo Junqueira Reis Pimentel, representante da Câmara Municipal de Leopoldina, publicado no Diário Legislativo de 25/2/2023, requerendo ser solicitado ao DENIT o recapeamento da BR-267. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados como relatores. Projeto de lei de números 4.547 de 2017, 5.163 de 2018, 497 de 2019, no primeiro turno do deputado Celinho do Sintrocel. Projetos de lei números 83 de 2019, no segundo turno, 4.528 de 2017 e 551 de 2019, no primeiro turno do deputado Charles Santos. Projetos de lei número 785 de 2019, no segundo turno, 1.066 de 2015, 3.644 de 2016 e 2.796 de 2021, no primeiro turno da deputada Maria Clara Marra. Projetos de lei números 2.170 de 2015, 294, 689 de 2019, 1.486 de 2020, 3.581 de 2022, no primeiro turno, deputado Thiago Cota. Passa a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. A presidência questiona aos demais membros se a apreciação dos requerimentos pode ser realizada em bloco, sendo possibilitado o pedido de destaque de proposições a qualquer dos membros. Eu gostaria de também destacar que essa medida proposta é principalmente para darmos celeridade ao dia a dia dos trabalhos dessa comissão, no sentido de matérias de consenso, votamos em bloco. Matérias que não há consenso, ou fazemos o destaque, ou tiramos da votação em bloco, como assim o deputado, membro efetivo dessa comissão, entender ser melhor. Peço a cada um dos nobres colegas a aquiescência ou não desta proposição. De acordo, senhor presidente. De acordo, presidente. De acordo, presidente. Segunda fase, discussão e votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento 12.471, turno único, requer seja encaminhado ao gabinete de transição presidencial
ao Ministério do Desenvolvimento Regional e ao Governador do Estado pedido de providências para que sejam mantidos os cronogramas e os projetos envolvendo a concessão estadual do trem metropolitano de Belo Horizonte, tendo em vista a sua importância para RMBH, o fato de haver recursos em contas vinculadas, incluindo recursos advindos de aplicação de multa por descumprimento do contrato paga pela concessionária, considerando a complexidade da modelagem e das negociações que culminaram na fase atual do projeto. Autor, Comissão Extraordinária Pro Ferrovias Mineiras. Requerimento 12.472 de 2022, em turno único, requer seja encaminhado ao Governador do Estado pedido de providências para que informe oficialmente ao Governo Federal que, no âmbito do processo de renovação da concessão da Ferrovia Centro-Atlântica, Minas Gerais pleiteia, além da implantação do ramal Pirapora-Unaí e dos investimentos para viabilizar a autorização da Ferrovia Varginha-Lavras, a implantação da linha turística entre o Instituto Iotim em Brumadinho e o bairro Belvedere em Belo Horizonte, e de linhas de transporte de passageiros entre esses municípios e entre Ouro Preto e Belo Horizonte, para que o Estado solicite que a concessionária viabilize um terminal de cargas do município de Pedro Leopoldo, já que este pode se consolidar como um hub logístico de integração dos modais rodoviário, ferroviário e aeroviário, e para que sejam solucionados todos os conflitos entre linhas de concessionárias e os centros urbanos do Estado e sejam convertidas em passagem em desnível todas as inserções das linhas da concessionária ao sistema viário dos municípios pertencentes à região metropolitana de Belo Horizonte. Autor, Comissão Extraordinária Pro Ferrovias Mineiras. Requerimento 12.473 de 2022, turno único. Requer seja encaminhado à Agência Nacional de Transporte Terrestre, a ANTT, e ao Ministério da Infraestrutura pedido de providências para que, no âmbito do processo de renovação da concessão da Ferrovia Centro-Atlântica sejam incluídos como investimentos em Minas Gerais, além da implantação do ramal Pirapora-Unaí e dos investimentos para viabilizar a autorização da Ferrovia Varginha-Lavras, a implantação de linha turística entre o Instituto Inhotim, em Brumadinho, e Belvedere, em Belo Horizonte, as linhas de transporte de passageiros entre Ouro Preto e Belo Horizonte, e de um terminal ferroviário de cargas no município de Pedro Leopoldo, para que sejam solucionados todos os conflitos entre linhas da concessionária e dos centros urbanos do Estado e sejam convertidas em passagem em desnível todas as inserções das linhas da concessionária com o sistema viário dos municípios pertencentes à região metropolitana de Belo Horizonte. Autor, Comissão Extraordinária Pro Ferrovias Mineiras. Requerimento 12.474 de 2022, em turno único, requer seja encaminhada à Agência Nacional de Transporte e ao Ministério da Infraestrutura pedido de providências para que sejam elaborados novos regulamentos ferroviários com vista a aperfeiçoar os mecanismos regulatórios que possibilitem o tráfego mútuo e o direito de passagem, tanto nos trechos ferroviários privados autorizados quanto nas ferrovias públicas operadas sob o regime de concessão. Autor, Comissão Extraordinária Pro Ferrovias Mineiras. Requerimento 191/2023, turno único, requer seja encaminhado ao Governador do Estado, ao Secretário de Estado de Infraestrutura e Mobilidade e ao Diretor-Geral do Departamento de Edificações, Estradas e Rodagens de Minas Gerais, pedido de providências para manutenção e melhorias medidas da MGC 464, que liga a Conquista Sacramento. Autor, deputado Elismar Prado. Requerimento 201/2023, turno único, requer seja encaminhado ao Governador do Estado, pedido de providências para que a urgente recuperação da rodovia LMG 878 entre Cordeslândia e São Gonçalo do Sapucaí, que se encontra em péssimo estado de conservação. Autor, deputado Ulisses Gomes. Requerimento 202/2023, em turno único, requer seja encaminhado ao Governador do Estado, pedido de providências para a urgente recuperação da rodovia AMG 1615 entre Cristais e o Trevo, que dá acesso a Boa Esperança e Campo Belo, que se encontra em péssimo estado de conservação. Autor, deputado Ulisses Gomes.
Requerimento 219/2023, em turno único, requer seja encaminhado ao governador do Estado pedido de providências para que seja realizada a licitação com vistas à recuperação funcional do trecho da BR-251, localizado no encontramento, entroncamento da MG-188 e Dom Bosco. Autor, deputada Marli Ribeiro. Requerimento 220/2023, requer seja encaminhado ao governador do Estado pedido de providências para viabilização de recursos com vistas à conclusão de obras da pavimentação da LMG 680, rodovia Entre Ribeiros. Autora, deputada Marli Ribeiro. Requerimento 221/2023, requer seja encaminhado ao governador do Estado de Minas Gerais pedido de providências com vistas à pavimentação da rodovia LMG 658, localizada na BR, entre a BR 040 e um trocamento com a BR 251, autora deputada Marli Ribeiro. Requerimento 222/2023, em turno único, requer seja encaminhado ao governador pedido de providências para que seja realizada a licitação com vistas à recuperação funcional do trecho da MG 188, localizado entre os municípios de Guarda-Amor e Cangalha. Autora, deputada Marli Ribeiro. Requerimento 223/2023, turno único. Requer seja encaminhado ao governador do Estado pedido de providência para que seja realizada a licitação com vistas à recuperação funcional do trecho MG 188, localizado nos municípios de Guarda-Amor e Coromandel. Autora, deputada Marli Ribeiro. Requerimento 224/2023, em turno único, requer seja encaminhado ao governador do Estado pedido de providência para que seja realizada a licitação com vistas à recuperação funcional do trecho MG 188, localizado nos municípios de Paracatu e Guarda-Mor. Autora, deputada Marli Ribeiro. Requerimento 265/2023, turno único, requer seja encaminhado ao operador de telefone Vivo pedido de providência para o aumento do sinal de telefone no bairro Rufinópolis, no município de Veríssimo, uma vez que o aumento, além de possibilitar a inclusão digital, proporcionará a produção e a difusão de conhecimento e acesso às ferramentas digitais para todos os cidadãos, bem como o fortalecimento do comércio local e acesso rápido via telefone, internet móvel, aos serviços públicos de saúde, segurança pública e educação. Autor, deputado Raul Belém. Requerimento 273/2023, turno único, requer seja encaminhado à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade pedido de providências para a construção de uma passarela ou de uma ponte para restabelecer o acesso à comunidade do Distrito Legal Maciel, em Piranguinho, tendo em vista que o acesso foi interrompido em 28 de novembro de 2022 devido à queda da ponte sobre o rio Sapucaí, provocada pelas fortes chuvas que atingiram a região. Autor, deputado Raul Belém. Requerimento 281/2023, turno único, requer seja encaminhado à Superintendência Regional do Departamento Nacional de Infraestrutura e Transporte pedido de providências para urgentemente recuperar os trechos da rodovia BR-494 entre o Morro do Ferro e São Tiago, e entre São Tiago e Ritápolis. Autor, deputado Lucas Lasmar. Requerimento 283/2023, turno único, requer seja encaminhado ao Departamento de Estradas e Rodagem do Estado de Minas Gerais, pedido de providências para a recuperação da rodovia José Roberto Pena, AMG-1615, que dá acesso ao município de Cristais e que se encontra em estado deteriorado, dificultando o acesso à localidade. Autor, deputado Lucas Lasmar. Requerimento 284/2023, em turno único, requer seja encaminhado à Secretaria de Estado de Infraestrutura providências para que a linha 1150 de Belo Horizonte, Governador Valadares, Belo Horizonte, operada pela empresa Gontijo de Transportes Limitada, atenda ao distrito de Perpétuo Socorro, em Belo Oriente, visando a melhoria dos serviços de transporte dos moradores desta região. Deputado, autor, Enes Cândido. Requerimento 295/2023, requer seja encaminhado à Subsecretaria de Obras e Infraestrutura do Estado de Minas Gerais e ao Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem do Estado de Minas Gerais, pedido de providências para a recuperação do acostamento da MGC 154 entre os municípios de Ituiutaba, Campinópolis, Ipiaçu e Cachoeira Dourada. Autor, deputado Caporeso. Requerimento 323/2023, em turno único, requer seja encaminhada à Secretaria de Seinfra pedido de providências para a conclusão de obras da pavimentação da rodovia LMG
631, Estrada da Produção, no trecho entre São João da Ponte e Capitão Enéas, como prioridade para 2023. Autor, deputado Ricardo Campos. Requerimento 361 de 2023, turno único, requer seja encaminhado ao Departamento de Edificações, Estradas e Rodagens de Minas Gerais, pedido de providências para a construção da terceira faixa da MG-178, do quilômetro 192 ao quilômetro 292 ao quilômetro 294, trecho entre o acesso da rodovia MGC-354, acesso ao município de Vazante e a cidade de Coromandel, próxima à região conhecida como Chapadão Pauterra. Autora, deputada Marli Ribeiro. Requerimento 362 de 2023, turno único, requer seja encaminhado ao Departamento DR de Minas Gerais, pedido de providências para recuperação da ponte entre o Rio Escuro na LMG 706, no município de Vazante. Autora, deputada Marli Ribeiro. Requerimento 363 de 2023, turno único, requer ao DR, pedido de providências para que seja providenciada a substituição da ponte sobre o Ribeirão Córrego do Engenho Velho na rodovia LMG 690, no município de Paracatu. Autora, deputada Marli Ribeiro. Requerimento 364-2023, turno 1, requer seja encaminhado ao Departamento de Edificações de Estrada e Rodagem do Estado de Minas Gerais, pedido de providências para execução da publicação da MG 188, do trecho compreendendo entre o setor industrial no quilômetro 157 até a rotatória para Paracatu no quilômetro 170. Autora, deputada Marli Ribeiro. Requerimento 365-2023-1, requer seja encaminhado ao DR Minas Gerais, pedido de providências para a efetivação da pavimentação da LMG 706, que liga o município de Vazante à rodovia BR-040. Autora, deputada Marli Ribeiro. Requerimento 368 de 2023, em turno único, requer seja formulado voto de congratulações com Keila Ariadne por compor a lista das jornalistas mais premiadas da história do Brasil, bem como por fazer parte do grupo de jornalistas que mais tiveram matérias reconhecidas no Brasil em 2022, conforme lista feita pelo portal Jornalistas e CIA. Autora, deputada Beatriz Cerqueira. Requerimento 369-2023, requer que seja formulado voto de congratulações com Tatiana Lagoa por compor a lista de jornalistas mais premiadas da história do Brasil, bem como por fazer parte do grupo de jornalistas que mais tiveram matérias reconhecidas no Brasil em 2022, conforme lista feita pelo portal Jornalistas e CIA. Autora, deputada Beatriz Cerqueira. Requerimento 376 de 2023, turno único, requer seja encaminhado à Prefeitura Municipal de Belo Horizonte e à Empresa de Transportes e Trânsito de Belo Horizonte S.A., a BH Trans, pedido de providências com vistas à realização de estudo de viabilidade do tráfego de veículos de transporte via aplicativos nas faixas exclusivas para a MOVE, principalmente nas avenidas Presidente Antônio Carlos, Cristiano Machado e Pedro I, nos horários de pico, do mesmo modo como já ocorre com táxis. Autor, deputado, delegado Cristiano Xavier. Requerimento 377-2003-1, requer seja encaminhado ao governador do Estado pedido de providências para avistar e elaborar estudos e realizar convênio com o governo do Distrito Federal visando o asfaltamento da AMG 2625 no território mineiro e a DF 285 em território do Distrito Federal, ligando os municípios de Cabeceira Grande e Brasília. Autora, deputada Marli Ribeiro. Requerimento 394-2023-1, requer seja encaminhado ao Conselho Permanente da Medalha da Inconfidência, pedido de providências para que avalie o mérito de indicar Fábio Rodrigues da Silva, jornalista, radialista, repórter e cerimonialista, com vasta experiência e contribuição no cenário político mineiro, para agraciamento com a Medalha da Inconfidência. Autor, deputado Alencar da Silveira Júnior. Requerimento 400 de 2023, em turno único, requer seja encaminhado ao DR, pedido de providências para que sejam feitos os esforços necessários para a conclusão das obras do Hospital Regional Governador Valadares. Autor, deputado Enes Cândido. Requerimento 450 de 2023, turno único, requer seja encaminhado ao governador do Estado, ao secretário de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, ao secretário do Estado de Governo, pedido de providência para autorizar que a concessionária Rodovias
do Sul de Minas inicia imediatamente as obras de manutenção, conservação, melhorias e ampliação da MG 455 no trecho compreendido entre Andradas e Santa Rita de Caldas. Autor, deputado Elismar Prado. Requerimento 479/2023, turno 1, requer seja encaminhado ao Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem de Minas Gerais e à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, pedido de providências para a pavimentação asfáltica da ALMG 734, em Tupaciguara. Autor, deputado Leonídio Bolsas. Requerimento 480/2023, turno 1, requer seja encaminhado ao Departamento de Edificações, Estradas e Rodagens de Minas Gerais, à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, pedido de providência para instalação da passarela de acesso da rodovia MGT 223, ligando os bairros Tiradentes e Olaria, em Tupaciguara, além da iluminação do perímetro urbano da citada rodovia. Autor, deputado Leonídio Bolsas. Em votação os requerimentos, a deputada e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovados os requerimentos. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação das proposições da comissão. Como acordado na última reunião, nós faremos aqui o recebimento dos requerimentos da comissão para pautá-los para a votação na próxima reunião nossa. Requerimento de comissão de número 63/2023, de autoria do deputado Betão. Requerimento de comissão 64/2023, de autoria do deputado Betão. Requerimento de comissão número 69/2023, de autoria do deputado delegado Cristiano Xavier. Requerimento 70, de comissão 70/2023, de autoria do deputado Adriano Alvarenga. Requerimento de comissão número 80/2023, de autoria do deputado Carlos Henrique. Requerimento de comissão número 88/2023, do deputado Celindo Sintrocel. Requerimento de comissão 89/2023, do deputado Celindo Sintrocel. Requerimento de comissão número 90/2023, do deputado Celindo Sintrocel. Requerimento de comissão número 107/2023, da deputada Maria Clara Marra. Requerimento de comissão número 2026, da deputada Maria Clara Marra. Requerimento de comissão número 177/2023, deputado Gil Pereira. Requerimento de comissão número 192/2023, da deputada Marli Ribeiro. Requerimento de comissão número 2.222/2023, do deputado Cristiano Silveira. Requerimento de comissão 365/2023, deputada Nayara Rocha. Requerimento de comissão número 366/2023, da deputada Nayara Rocha. Requerimento de comissão número 367/2023, da deputada Nayara Rocha. Requerimento de comissão 368/2023, da deputada Nayara Rocha. Requerimento de comissão 372/2023, do deputado Cássio Soares. Requerimento de comissão número 374/2023, do deputado Mauro Tramonte. Requerimento de comissão número 417/2023, do deputado Luizinho, do deputado Celindo Sintrocel. Requerimento de comissão número 422/2023, do deputado Celindo Sintrocel. Requerimento de comissão número 423/2023, do deputado Celindo Sintrocel. Requerimento de comissão 424/2023, do deputado Celindo Sintrocel. Requerimento de comissão 425/2023, do deputado Celindo Sintrocel. Requerimento de comissão 426/2023, do deputado Celindo Sintrocel. Requerimento de comissão 430/2023, do deputado Celindo Sintrocel. Requerimento de comissão 431/2023, do deputado Celindo Sintrocel. Requerimento de comissão 432/2023, do deputado Celindo Sintrocel. Requerimento de comissão 433/2023, do deputado Celindo Sintrocel. Requerimento de comissão 434/2023, do deputado Celindo Sintrocel. Requerimento de comissão 438/2023, do deputado Celindo Sintrocel. Requerimento de comissão 441/2023, deputada Maria Clara Marra. Aí eu tenho que ler.
Requerimento de comissão, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Transporte, Comunicação e Obras Públicas, deputado que subscreve, requer a vossa excelência do artigo 295 do regimento interno, a realização de ciclos de debate sobre o transporte público, seus impactos atuais e perspectivas, sala de comissões, 14 de maio de 2023, deputado Celino do Sintrocel. Deputada Maria Clara, deputado Celinho, nós temos aqui dois requerimentos que foram assinados por todos os colegas dessa comissão, como acordado na última reunião. Nós vamos, portanto, fazer a leitura dele e depois votarmos, porque né, há consenso e eu acredito que a celeridade desses dois requerimentos será importante para que a gente possa já buscar o quanto antes a visita sugerida por eles aos secretários no governo do Estado. Requerimento de comissão 446 de 2023. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Transporte, Comunicação e Obras Públicas, a deputada e os deputados que subscrevem requerem a vossa excelência nos termos do artigo 100, parágrafo 6º, regimento interno, seja realizada a visita à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade no município de Belo Horizonte para apresentar à comissão ao referido órgão com vistas a ampliar o diálogo com a CEINFRA e a possibilitar mais agilidade na execução e na fiscalização das políticas públicas de competência da Comissão de Transporte, Comunicação e Obras Públicas. Sala de comissões, 13 de março de 2023. Deputado Tiago Cota, deputada Maria Clara Marra, deputado Salino Sintocel, deputado Charles Santos, deputado Gustavo Santana. Em votação o requerimento, a deputada e os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento de comissão 447 de 2023, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Transporte, Comunicação e Obras Públicas, a deputada e os deputados que subscrevem, requer a vossa excelência, nos termos regimentais, seja realizada visita desta comissão ao Ministério dos Transportes em Brasília, Distrito Federal, com o objetivo de apresentar as principais pautas relativas à pasta para o Estado de Minas Gerais, especialmente em relação à malha rodoviária federal. Sala das comissões, 13 de março de 2023. Deputado Tiago Cota, deputado Maria Clara Marra, deputado Celino Sintocel, deputado Charles Santos, deputado Gustavo Santana. Em votação, requerimento. A deputados e deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Algum deputado dessa comissão deseja fazer uso da palavra para suas considerações? Passo a palavra para a deputada Maria Clara Marra. Boa tarde, colegas parlamentares, com quem divido essa grata missão de representar aqui os interesses da nossa população, sobretudo no que tange às demandas prioritárias das nossas rodovias. Hoje foi apresentado aqui uma série de requerimentos no sentido da recuperação e da pavimentação asfáltica de rodovias pelas quais eu estive transitando na última semana. Gostaria de colocar aqui em destaque a necessidade de privilegiarmos aqueles trechos no Alto Paranaíba e no Triângulo Mineiro, em que as rodovias se encontram em progressivo sucateamento, e reiterar o nosso compromisso e a importância dessa visita ao Ministério e à CEINFRA para que a gente consiga estabelecer esse diálogo. Vejo uma grande boa vontade da parte dos nossos órgãos governamentais, do nosso secretariado, do Departamento de Estradas e Rodagens, e aqui aproveito para estreitar esses laços e apreciar, submeter à apreciação dessa comissão outros requerimentos. Posso apresentar o requerimento oral? Posso? A deputada que este subscreve requer a vossa excelência, nos termos do artigo 103, inciso 3º, alínea A, do regimento interno, que seja encaminhado ao Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem do Estado de Minas Gerais, pedido de providências para o recapeamento asfáltico da LMG 738, Douradinho, Santa Rosa. Da mesma forma que seja encaminhado o pedido de providências para o recapeamento asfáltico da LMG 730, Pântano via CPA, da mesma forma seja encaminhado o pedido de providências para o recapeamento asfáltico da MG 462 nos municípios, na ligação dos municípios Patrocínio a Perdizes, da MG 452 que liga Tupaciguara a Araporã, da MG 188 que abarca os trechos de Patrocínio, Coromandel, Guarda-Mora e Paracatu, da MG 230 que abarca os municípios de Serra do Salitre,
e patrocínio, e, por fim, da MG 187, a partir do distrito de Salitre, no município de Patrocínio, até o município de Ibiá. Assim subscrevo. Deputada Maria Clara Marra, tão jovem, mas já se destacando aqui no Parlamento de Minas Gerais, em defesa da infraestrutura do nosso Estado. Parabéns pelos trabalhos já iniciados. Tenho certeza que, com a sua juventude, gás e carisma, você dará uma contribuição, Vossa Excelência dará uma contribuição imensa para todas as mineiras e mineiros. Dou ciência e recebimento dos requerimentos e botaremos e colocaremos os requerimentos em votação já na sessão seguinte, juntamente aos requerimentos já lidos nesta reunião de hoje. Deputado Celinho, pretende fazer uso da palavra? Não, presidente, obrigado. Gostaria de, antes de encerrar esta nossa sessão, cumprimentar de forma muito especial a visita do meu querido amigo, o vereador Naércio, que faz também um brilhante trabalho na Câmara Municipal de Ouro Preto, um vereador combatente, atuante, e que eu tenho alegria e orgulho muito grande de dizer que, para além da parceria política, estamos construindo uma amizade que tenho certeza que trará boas novas sempre para a nossa gente ouropretana e das regiões dos Inconfidentes. Obrigado pela presença, que engrandece o Parlamento de Minas, e também destacar a presença do meu querido amigo, que hoje nós já tivemos a oportunidade de conversar longamente sobre também a nossa cidade de Ouro Preto, e colega do Naércio na Câmara Municipal, o vereador Sandrinho. E tenho a certeza que nós vamos trabalhar também nessa comissão sobre as questões das nossas estradas na região dos Inconfidentes, que sei que é algo muito importante e defendido por Vossa Excelência lá na Câmara Ouropretana, meu amigo Naércio. Agradecer aos colegas Celinho do Citrocel e Maria Clara, nossa equipe de trabalho da comissão. Portanto, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.